Salve, salve, apimentado, salve, salve, abençoado. Olha quem tá aqui comigo, ó. Boa tarde a todos. Boa tarde. Salve, salve, apimentado, salve, salve, abençoados. Salve, salve, apimentado, salve, salve, abençoados. Estamos aqui, ó, na BR-101. Vamos fazer um passeio daquele rolezão top das galáxias. Daquele jeitinho, daquele modelo que vocês gostam. Beleza? Aqui, ó, o viaduto da Caxangá. A Caxangá lá embaixo. Estamos indo para Cortez, Pernambuco. E lá tem um rio lá que é chamado, né, que a turma vai lá tomar banho, que é chamado de Banho da Cerveja. Show de bola. Beleza, beleza? Topado. Massa demais. E o dia tá lindo hoje, tá um sol bacana. O trânsito tá tranquilo. E a gente vai seguindo com fé. Opa, motoca, cuidado aí, ó, a seta do cara ligada já. Caminhão com a seta ligada é perigo. Tem que estar ligado nisso aí. E nem sempre o motorista do caminhão tá vendo o motoca, né? Nem sempre. Estiver no ponto cego, aí complica. Então tem que manter a calma. Aquele modelo. E é isso aí. Troquei os pneus da Pimentinha. Troquei o óleo. Dei um banho nela ontem, tá toda lindinha. Dei um polimento que ela tava precisando. E hoje é dia de passear, né? Tem que sair linda, maravilhosa, impecável. É isso aí. Então vamos embora. Vem com nós. Vem com Pimenta. Pimenta 07. Esse é o canal Top da Galáxia. Vamos que vamos. E lembrando, galera, que quem tá vindo aí atrás é o nosso amigo Lúcio, que tá indo conosco. Tá vindo aí com nós. Ele tá vindo aí atrás. Na NC750 dele. Um cara muito gente fina, um cara top das galáxias mesmo. Um cara irmão, parceiro, motociclista raiz. Ele tá aqui, ó. Ele tá aí, ó. Ele aí atrás. Não sei se deu pra ver na câmera, mas ele tá aí atrás. E aí, abençoados, voltamos, olha só que lindo lá embaixo. As vacas, os bois e a paisagem linda. Estamos na PA085. A gente foi olhar aqui no mapa, né, pra poder dizer, porque a gente não vê nenhuma plaquinha dizendo nada. Mas agora a gente já tá ligado em onde a gente está. A PA085 tá um filé pra andar, viu? Tá zero bala, aí, ó, coisa boa. Então, em Bonito deve estar chovendo lá em cima. Aquela área lá de Bonito. É, e também Camucim de São Félix, aquela área ali tá tudo chovendo. Então é isso aí, galera. Tá um tapete aqui. A chuva tá pra lá, mas aqui já tá caindo uns pinguinhos de chuva. A gente só não quer pegar essa chuva forte, né? Que a gente esqueceu a capa de chuva. Não imaginava que iria estar chovendo, mas tudo bem, tudo tranquilo. Daqui a pouco nós estamos chegando. Acho que a gente vai parar ali para tirar uma fotinha. Tirar uma foto da entrada da cidade também depois. Deixa eu ver se a foto que eu estou querendo tirar, se é aqui. Deixa eu ver se é aqui ou se é mais para lá. Eu acho que é aqui, deixa eu ver. Ah, o nome que eu estava dizendo. É aqui mesmo que eu vou tirar a foto ali.
O sítio Maitá. Olha aqui. Bota aqui pra tirar foto aqui da gente. Bota pra torar. Eita, o pimentão não tem o que fazer não aí, ó. Sítio Humaitá, toda a Transamazônica. Tira aí, Flor, a foto aí. Pera ainda. Que eu só vou postar depois. Vamos lá, vamos bater, vamos fazer aquela selfiezinha aqui, top das galáxias. Sítio Humaitá. É. Quieta, menina. Cadê? Aqui. Bora, menino. Aqui. Bora, Lúcio. E aí, galera. Salve, salve, apimentado. Salve, salve, abençoado. Aí, ó. Chegamos já em Cortez. Nosso amigo Lúcio. A pimentona tá ali se ajeitando, ó. Olha ela ali se ajeitando. Ei, pimentona, dá pra cá. Olha ela ali se ajeitando. Estamos aqui, ó. Cidade de Cortez. Daquele jeitinho, daquele modelo. Agora a gente vai olhar ali o banho da cerveja. Que o nosso amigo Lúcio ainda não conhece, vai conhecer hoje, viu? Aquele modelo. E nem a pimentona também não conhece. Ela vai conhecer hoje também, beleza? Forte abraço. Daqui a pouco a gente volta aí pra mostrar pra vocês novamente. Show? Fui. Salve, salve, apimentado, salve, salve, pessoal. Olha quem tá aqui comigo, ó. Aí, ó. Ei, aqui é comigo. Chegamos de Serra Talhada agora, recepção muito boa aqui, ó. Ô, papai. Vamos bater umas horas e que enche aqui, ó. Eita, acaba abençoada, retalho. Vamos passar o Estradeiro de Exu aqui, ó. Estradeiro de Exu, lá na terra de Luiz Gonzaga. Se inscreva no canal do rapaz aí, deixa seu joinha aí. Larga o dedo com força aí, não tem dó não, viu? Daquele modelo, papai. Tamo junto. Olha, a esposa dele aqui, ó. Gente fina demais, papai. Beleza? É isso aí, tamo junto. Chega, tá. Tamo junto e misturado, papai. Show! Vamos lá no canal Estradeiro de Exu também, lá, ó. Estradeiro de Exu, canal, top das galáxias. Acompanha nossas aventuras aí. Acompanha as aventuras deles aí, show! Valeu, meu brother. Até o próximo vídeo. Boa tarde a todos. Boa tarde. Aos que não me conhecem, meu nome é Jéssica, sou de Recife, como fui apresentado pelo nosso presidente Cowboy. E tô muito feliz com tudo que vem acontecendo nas nossas vidas, na minha e na de Filma. E o momento é de gratidão, né? Agradecer primeiramente a Deus, porque tudo só acontece com a permissão dele. Verdade, é certo? Agradecer a minha garupatrua, minha esposa, que está sempre comigo. Como o cowboy falou, é chuva, é sol, é poeira, é noite, é dia, é calor, é frio. E aqui é, como diz a história, pau para toda obra, né? A gente está sempre na estrada, certo? Agradecer também ao meu padrinho presidente. Venha se embora pra cá. Gente, com gravidade, né? Gente, pra quem não conhece o cowboy, ou quem foi convidado a participar e não tem muita intimidade ainda com o cowboy, não conhece ele a fundo, eu tenho uma coisa pra dizer a respeito desse cara, certo? Cowboy não é só um presidente e um padrinho, é um pai, é um conselheiro, é um camarada que considera, reconhece e valoriza o motociclista. Então, eu tenho orgulho e para mim é uma honra fazer parte e ter o colete fechado, ser coletado num motoclube tão renomado como esse, que é o Custom Motoclube, aqui de Cortez, certo? Agradecer também aos demais integrantes. Por favor, se dirijam até aqui para que todos possam conhecê-los. Gente, esses aqui são meus parceiros de coletes, certo? Ainda tem mais gente, mas isso aqui é uma boa parte do coletivo, certo? E vocês também estão de parabéns, certo? Agradecer também a cada um de vocês que veio prestigiar nosso evento. E o Customs está fazendo 5 anos. Mas quem está de parabéns são vocês, porque sem vocês nada disso também estaria acontecendo. É verdade. Então eu peço uma salva de palmas para vocês. Quero deixar para vocês uma breve mensagem. Existe 4 letras que representam 4 palavras que em tudo que você colocar dá certo.
Não sei se alguém já ouviu falar. É o PPHH, já ouviu falar não? Primeiro P, paciência, seja paciente. Segundo P, perseverança, persevere. Primeiro H, humildade, humildade acima de tudo. E o segundo H, honestidade. Ficou bem entendido, PPHH, paciência, perseverança, humildade e honestidade. Existe um ditado popular. Salve, salve, apimentados, salve, salve, abençoados. Estamos aqui, como vocês podem ver aqui na salinha de discurso, ó, estacionamento para capacete, aqui dentro do diferenciado, beleza? Ei, eu conheci essa figura aqui, ó, topada, o cara show, beleza? Ó, o outro aqui também que eu conheci aqui, ó, a fera, tá tudo agoniado correndo. E aqui tá meu amigo Armando, aquele modelo, é, pastor George, para nos dar a bênção da nossa vida e da nossa volta. Amém. E precisamos do Senhor, porque multiplicando bênção na nossa vida naquele modelo. Eita, e chegando mais, ó. Olha aí, ó. Beleza? Chegando mais aí, o motorista da raiz aí, ó. E eu vou dar um abraço desse camarada aqui. Um abraço suave, né? Porque ele tá na motoca aí. Beleza? Valeu, meu irmão. O cheiro no capacete. Ei, pense num homem cheiroso, papai. Ai, cuida. Olha aqui a esposa dele. Aqui tá a esposa dele, ó. Um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Ei, pera aí, motoca, pera aí. E agora falar com esse cara aqui, ó. Ó, enquanto a gente tá aqui passeando, se divertindo, o camarada aqui tá trabalhando e não ia deixar de sumir esse cara, não. Beleza? Forte abraço, meu irmão. Um bom trabalho pra ti, que Deus te abençoe. Tamo junto. Vamos embora, vamos entrar de novo aqui. Ele vai ver aqui agora, ó. Olha aqui, ó. Olha aí o mural. Mural topado. Olha aí, ó. É o comandante, meu amigo Lúcio. Olha aqui, ó. Olá. Bom dia, boa tarde. Boa tarde. E boa noite. É. Show? É isso aí, meu brother. Olha aí, ó. Os troféuzinhos aqui, ó. Troféuzinho aqui, ó, das viagens, dos passeios de cada motoclube aqui, ó. Representando aqui naquele modelo. E as meninas aqui organizando os troféuzinhos aqui, ó. Beleza? E as outras meninas aqui, ó, cortando aqui os papelzinhos pro sorteio, viu? E a outra aqui no troféu. E a outra aqui no troféu. Eu trouxe 500 adesivos, só que eu vou levar uns 500 troféus desses, será que eu posso? Posso nada, papai. Bora, menina, aqui, ó. Troféus não, seu filho. Vai levar 500 amizades. Oi, vou levar 500 amizades multiplicadas por 20. Cheiro, forte abraço. Aí as meninas aqui, ó. Não param, cara. E aí? Isso aí é pra dar continuidade aqui. Daqui a pouco tem um sorteio mais tarde. Tem um troféuzinho. Tem um sopão. É o sopão, é? Eita, um sopão. Nem queria, papai. Ei, agora eu vou mostrar aqui. Vou mostrar a fera que vai ser coletado. Topado. Vai ser, vai receber o brasão. Olha, olha. Olha aqui que vai receber o brasão aqui, essa fera do motociclismo. Meu amigo Jefferson, olha o mural. Dá uma olhadinha nesse mural aí, top das galáxias. Olha ele aqui, olha. Olha, olha. É desse jeito, beleza? Forte abraço, até o próximo vídeo. Pessoal, bom dia, bom dia. Aqui, ó, estamos pro carro, olha. Cortez é o palco, viu, olha. Aqui no Bando da Cerveja. Beleza? Olha lá. Massa demais, galera. Forte abraço aí pra vocês. E tamo junto sempre. Daquele jeitinho. Valeu. Fui.